Você é mó frangote, caralho. Frangote, caralho. Eu tô com quantas vitórias já? 4 ou 5? Tá, um truque de mágica. Ei, beleza? Ah, tamo contra quem? O mais brabo de novo. Jacomé. Jacomé. Vai ganhar dele? Se Deus quiser, velho. Como assim, mano? Se você quiser, meu mano. Se você quiser, meu mano. E Deus também. Pô, tudo saiu da minha live, velho. Acabou pra mim. Eu acho que eu devo ser chato aqui. Puta, qual que é a sua live? É, twitch.tv/zekefron1. Tem gente te invadindo, viu? Vamos brigar. Dá pra brigar? Dá pra brigar? Uhum. Bora. Calma aí. Vai na manha. Tá, tá. Ó, eu vou pra cá, velho. Tá. Aí, não vou não. Aí, tu pega no gigante. Falta, vem, flash. Dali! Que... É, eu consigo dar recarte da lixo, calma. Boa inveja dos caras. Não sei se eu consigo te dar lixo, calma aí. Consegue? Você acredita? Eu vou dar um Qzinho e um auto-ataque, acho que dá. Caralho, tá regulando lixo. É isso mesmo, cachorro? Não, tá bom, dois auto-ataques, vai. Pronto. Nem vai perder minion, velho, tá reclamando. Voz de criança? Deus não me presenteou com uma voz boa. Caralho, tá assim mesmo. É, meu. Mano, que merda de dive foi esse? Pimp, eu vou tomar dive. Fudeu, velho. Corre. Correr como? Eu tô morto, filho. Com as pernas. Liga a save net. No way. Ah, tá suave o TTT, pô. Tô decepcionado, achei muito que... Graças a Deus que eu tenho PT, velho. A vida desse corno, manso! Vai, rapaziada, fica dando foda. Ah, não, a Nami morreu, mano. Ah, mas tá foda, né? Tamo, da hora, né? Matei, já começa. Ah, é, pra novato em streamar? Não, eu streamava pra mó cota, só que eu tive que sair da vida de stream porque minhas notas tava baixas na escola. Aí é foda, hein, Zac Efron? Aí é complicado, né? Eu consegui conciliar os dois, aí eu só me ferrei na escola, velho. Aí eu tive que parar de streamar também. Aí você não tem que ver minha live, você tem que ver a live do Jean Gado, velho. Pra aprender. A galera acha que é só jogar LOL, mas tem que estudar também. Eu tô indo. Boa, jogou mesmo. Tá morto, né? Vai, Jacomé, vai pra base! Ainda deixou aqui, humildade. Ai, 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 ai! Ah, não tem como não, filho. Tem como pra mim não. Esse cara é muito cego. Ah, não, velho. Você não foi solado. Põe música? Cara. Mas se eu pôr música, eu não vou ficar tryhard, rapaziada. Eu não consigo me concentrar com música. Mas eu vou pôr. Não, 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 não. Põe não, põe não, põe não. Que isso? Tryhard, velho. Tá troll? VNA chat, velho. Dá-lhe, Pico. Meu Deus, o Zed vai morrer. Eita, o Zed deu o triple shoot de quem? Caralho, tá com dificuldade aí, pá. Se comunicar? Pico. Mano. Pico, eu tô aqui, Pico. Demorou, mas chegou cedo, hein? Valeu. Caraca! Tem poucos anos no time. Quatro caras. Tá CR, meu querido. A gente mata todo mundo. Ó, oh, Jacomé. Ó, oh, Diana. Calmou, vem Caetano. Pra cima. Pra cima, Retro. Pô, jogou muito. Eita, aí morreu pra você, hein? Morreu o quê, filho? Eu só paro morto, Pimpimenta. Fala isso, né? É, perdemos o drag, né? Primeiro game que você não vai ter que se preocupar com a polícia, hein? É, exatamente. Como é que você tá se sentindo? Mais... Ah, muito bem, cara, muito bem. Dale, dale, dale. Tá todo mundo top, Olaf, olha o Olaf, olha o Olaf. Tá perdido, parça. Tá usado. Flash, Olaf. Ó, já começa a M-Top e PQT, viu? Então que é isso. Meu Deus. Ah, os caras trollou, mano. Eu tinha levado a torre já, mano. Mano, era só sair. Eu ainda fui lá ajudar, mano. Não queria ter ido. Essa música aí que tá me chutando. Ah, Nami. Olha o cara ali, Pimp. O cara não deu B? Não. Fica com ele aí, mano. Você quase deixou a mina morrer. Ela gastou de night a mina aí. Ainda xinguei o cara.
Cara, já começa muito sumido, velho. Delícia streamar com delay. Demorou, afinal, se quiser destrói, velho. Cara, que... Morre não, tá valendo muita grana. Cara, Zed, what the fuck, cara? Ah, vou me matar lá, velho. Você se matou bem aí, cara. Ah, tem aqui também. Tem TP aqui. Vambora. Ah, não. Você pega? Eu tanco os tu, velho. Ah, nem vai, velho. Pip? Pip do céu, morreu. Já como é, vai te pegar. Ah, que bosta. Se eu matar ele, é o Orf. Ele tá valendo mais grana que eu. É, esse foi o Orf. Deixa aqui pro velho, se puder. Boa. Se ele ficar fidado muito é grande, game. Porf. Óbvio. Pô, nós é muito bom, né, mano? É louco. Eu tenho atrás aqui, Pink. Meu Deus. Vocês foram muito pra frente, meu Deus. Mano, que é isso, cara? A gente foi muito pra frente ou você foi muito pra trás? É, eu fui no flanco, achando que vocês iam conseguir ficar ali na torre, velho. Acho que vai ficar minha pistola. Matou aí? Matou sim. Oh, dá pra ganhar. Sim, dá? Caralho, de mó dano. Nossa, ele entra igual um pão, velho. Meu Deus. Como que ele entra? Ele entra igual um pão aqui, velho. Como assim? Como que ele não imagina que vai ter gente aqui? Holy. Meu amigo, que crime. Eu posso ser preso, mas esse aqui, esse aí vai de perpétua. Ô, puto, tem gente aí atrás de você, viu? Eu tô trollando, velho. Full já, mano. Parar de trollar que a gente ganha. Não é trollando, você tá criando. Não, isso não é conteúdo, velho. Isso é porque eu tô fazendo merda mesmo. Só lutar com a Félix. Mata o Wallace, velho. Mano, o Zed é muito ruim, velho. Ah, mano, que fight torta, velho. Eu consegui se coisar o ele, dá. Acho que você defende. Não fiz nada na fight, não consegui entrar, velho. Tá lugar ruim pra fightar. Falei que esse boneco não faz sentido. Ai, o Minion, o Pimp! Ah! Ah, eu vou morrer, cara. Valeu pelo donation. Nossa, mas aí desviou que desvia, hein? Ah, mano, meu Deus, velho. Esse cara usa tudo nas teles, ele não consegue bater, velho. Eu trolei muito, tô fraco. Porque a gente não consegue parar a Diana, porque ela tem double jump, se ela pular em um e pular em outro. O que a gente não consegue parar é a demência desse Zed aí, imparável. Que isso? Tem que lutar enquanto já começa ali, velho. Eu tô ajudando a Félio, velho. Não sei como não. Você eliminou um inimigo. Quezinho vai voltar enquanto. Nossa senhora! Porno, velho! Eu não faço nada naquele barão. Ah, não. Meu Deus. Ah, mano. Ah, mano, o cara trollou, velho.
5. Trotos. Já veio já. É, tá bom, tamo 4-1, família. Alguém sabe quanto o Jove tá lá? A meta é pegar top 10 antes do Jove. Foi isso que eu apostei com ele, né? Eu nem lembro que eu tinha apostado com ele. Eu pegava um card de PDL antes, eu acho. Tu, tu, tu.